This video is brought to you by G2A.com. Boas, pessoal! Aqui é o Gasnozinho, pessoal. Desta vez, nozinho de Rocket League aqui em cima do mental. Olá, pessoal. Olá, bebês. Essas noites, pá, o que é que estás a fazer, mano? Não, estou a brincar, mano. Se quiserem Rocket League para PC mais baratinho, já sabem, G2A, código Tiago para 3% de desconto. Se quiserem para consolas, também têm na nossa parceria da Player, João vai tu. E por aí fora, não falta aí mil e uma parcerias na descrição para vocês. Já te esqueçam também de deixar aquele mega like, só não sejam preguiçosos, pessoal. Deixem like, apoiem os vossos youtubers, pá. Não custa nada, é só um like sim para ajudar. E pronto, vamos aqui jogar então uma Rocket League Ranked. E o Busqui, vai Busqui, não, errei mesmo. Toma, baby. Viram este passo maravilhoso? Pronto, vamos fazer 2-2. Eles são primeiro, mas pronto. Ela é linda sem make-up. Cortado essa música, mano, só para que saibam. Metam ela linda sem make-up. Para Jeep. Parece o Giro. Yo. Ela é brutal. Pai Natal. Ela é linda sem make-up. Vai, eu volto. Vai tu. Anda lá, João. Vamos jogar a sério. Vamos me concentrar. Jogar a sério, mas ao mesmo tempo a bacalhar. Quando a bacalhar, nós marcamos totes. Ui, João, já fui. Não fui nada, eles foram sempre. Aí, eu ia marcar alto golaço. Aí está, João, lá dentro. Bem jogar. Tech team aqui. Assista ali do baby. Assista, veja ele lá fora do estádio. Vai, Tiago! Estou aqui a assistir. Não, mano. Não, meu irmão. Você é burro. Você é burro, meu irmão. Você é burro. Eu pensei que aquele gajo. Você é burro. É que é mesmo engraçado. Ele tipo, você é burro. Vai, ah, eu vou, mano. Que eu estou cheio de garra mesmo para ir. Aí, destruí, ó, João. Eu acho que eu tipo, que assim, para, por favor, não me faça isso para mim. Ei, ganda Jaden, o que és me deu. E eu pensar, ora bem, está golo, mano. Jogaste tipo, não, meu irmão, você é burro. Ela é linda sem make-up. Estou com essa música na cabeça. Olha, vai, defende. Não estava a contar. Quando olhei para a bola, o timing não era o certo. Pai, isto está complicado. Ora o Dark Angel, o anjo negro. Que irónico. Eu vou. Os anjos são brancos. Enfim, pá. Este gajo ainda por cima. Está a querer fazer com que uma pessoa acredite numa coisa que nem sequer existe. Ei, pá, mais um bocadinho por cima. Isso é o que ela disse. Old goal. É bem, manos. Bem, hoje vamos lá 5. Na primeira parte. Também só uma. Faggot! Faggot! Para quieto de cortar as minhas bolas. Isso é que me entendem. Isso é o que ela disse. Não, isso é o que ele disse. Calma que ele vai rematar e eu estou aqui para defender. Olha lá, está 2-1. Isto não dá para dar. Deixa. Oh, não, meu irmão. Que tá isso comigo, mano? Eu matou um golaço. Calma. Esperar pelo momento certo. Aí está. Vamos agora contra-atacar. Ela é linda sem make-up. Aí está. O gajo cortou. Faggot. Ui, 1.001 cortes. Bola no meio. Bola dele. Não estou a curtir. Nossa Senhora. Ai, Jesus. Vi a vida a passar à frente. Vamos contra-atacar agora. Momento agora. Chegou a hora. Isso, bem. Será que ela vem meio? Oh, deu JJ naquele, mas está naquele. Já. Será que está do João? Eu acho que está. Não. Nope. Será que bolso? Será que fico? Eu não sei. Isto é uma indecisão. Impossível chegar lá. Bem, bom gol, mano. Marcaste. O gajo estava no Lisa e ficou tipo... Banana? Gosto de banana? Não esperavam. Olha lá, ele pensava que já estava defendido, aquele ali. Ele tipo... Banana. Vá, 2-2, mano. Vem em recuperação. Nós damos primeiro sempre para o JJ a fazer de conta que eles vão ganhar. Coisa. Não, vais tu. Diz-me que não, foste tu. Não, estou atrás de ti, tia. Estava atrás de deu ti. Deu merda. Sabes que eu não consigo ir para os lados. Pois é que eu disse, para ir à bola. Não vi. Fudei-me, irmão. É só para tornar as coisas com mais pica, mano. Não há stress. Nós recuperamos isto. Nós recuperámos ele, mas que decias, ainda por cima estão a ser irónicos, já João. Estava a parecer que vais tu à bola. Boa. Que eu estou cá atrás. Isto é motorista, mano. Quer dizer, isto é para ver uma tecla, mas eu ainda não descobri. Para ver dos lados. Porque no comando eles conseguem olhar para todos os lados e aqui não. Supostamente nós devíamos conseguir virar o rato e ver tudo. Não, meu irmão, isso é burro. É mesmo tipo, não, meu irmão, isso é burro. Não, é que não dá mesmo. Pá, não sei se dá. Pelo menos que eu conheça. Que eu conheça, eu não conheço nenhuma. Aí, João, tem calma, meu irmão. Tá fazendo o quê? Vai pegar fogo! Acho que não entra. Não. Oh, toque de bola. Bola limpa. Isto contou com bola limpa, incrivelmente. Ou será? Já está!
3-3. Vamos ganhar e tu nem vês. Let's go, motherfuckers. Let's go. Mas que defesa, oh meu Deus. Mas que defesa, menino. Onde é que é o mas que defesa? Onde é que tá? Estou na defesa. Mas que defesa. Mas que defesa, mano. Awesome. Vai tu, João. É, e eles mandaram a bola, não estava ninguém. Mas que defesa, mano. Épico. E o João, tá tu, Zé. Ao poste! Que, a bem dizer, golo. Aí está, assistência. Eu disse, mano. Menos ao poste. Aquilo não é bem um poste, não é? Mas é poste. Conta com poste. Podiam fazer um campo mesmo, tipo, a bola se ia fora era de outra equipa, mas isso já ficava um bocado seco. É, sim, lançava com o quê? Com a manete. Já ficava um bocado seco. Vai eu. Bum, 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 bum. E o João. Get low, get low, get low, get low to the underground. Ui. Não, o gajo fez um chute shot. Bem. Vamos apanhar aqui o boost. Manda alta bejarda se conseguires. Vai dar merda. Não vai nada. Ui, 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 ui. Um golpe aqui acrobático. Oh! Cuidado, mano! Ah, mãe, sai daqui, isso faz chabu. Leva baninho! A mãe dele estava ali a abrir, vocês não dá para ver. Se calhar até viram ali a porta a abrir um bocadinho. E a mãe tipo... Alô? Alô? Filhote? Está 4-3, João. Calma, calma. Quem é mais forte? Sou eu. O Ricardo. Pumba! Aí está, meu menino. Opa, isto está complicado. Eu estou aqui à força toda a tentar tirar a bola, mas eles não, meu irmão. A bola vai ficar aí também, parceiro. Ui, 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 é o João. Ai, Jesus. Ui, se eu acerto, sou o da God of Us. Não. Fodeu, João. Vou marcar eles. Não. Já está lá dentro. Foi bem, mano. Foi bem. Falhamos? Não. Foi não, João. Está? Será? É possível? Calma, calma, calma. Um boost, um boost. Um boost. Cala da polícia. Deixa, deixa. Sem querer, deixou. Pumba! Destruído! Foi só mesmo para destruir o gajo. E ele nasceu, foi logo lá à outra patada mesmo. Deu jogar com patas. Bem, bom gol, João. Gostei. Que ele dá bocado. Vai, 4-3. Vou ficar aqui na baliza, mano. Porque eles não mandam aquelas bejardas out of nowhere, sabe? Não, vou ir mesmo à frente. Vais ir? Vou ir, vou ir. Aí já não dá mais. Está a Tiago a cortar mesmo para confirmar aquela bate no chão. GG, guys! What a defender! Oh my god! Chupa-nos. Bora, mas que defesa. GG. Foi GG, foi. Foi bom jogo. Yeah, yeah, yeah. I know. Hello, Blink. Hello, Akbar. Bora. Siga, mano. Vamos para o próximo. Este aqui, grande jogo. 4-3. Dois golos meus, dois golos do João. Ambas tivemos uma assistência. E não consigo ver ali quantos chutes tem o João. E 3. Pronto, tivemos tudo 3 e o João teve mais uma... Foi uma queima, foi uma defesa, é, foi uma defesa. Bora. Olha outros primates, os ER. Vai tu, ó João, vai tu, tá nosso. Nós somos primates, mas não temos nenhuma tag, mas não interessa, mano. A tag tá no nosso coração. Deixa, deixa. Ai. Eu acho que consigo. Não. Too much. Ai. Fuck. Pacarino. Impapirino. Rocketrino. Caraças, era uma oportunidade tão boa para marcar e eu desperdicei, manos. É pena, sabem? Situations. Ui, será que a bola vai para o meio ou ele vai para o meio? Não, ele apanhou o faggot. Calma que ele pode me dar o jeito. Pum! Não sei porque é que faço pum. Eu acho que as pessoas são retardadas, garro a que eu te ligo, mas pronto. Aí, ó chefe, para quieto. Aí, lixou. Ui, ui. Ah não, o gajo errou. Tumba! Ok, vira-te. Mas ele é bicha. Calma, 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 tem calma, João. O João está ali com o carro. Já com a carrinha dele é a mesma coisa, mano. Quando vou lá a São Pedro. Quando, se vocês de São Pedro ouvirem. É o João. Pimba. Isto não conta como defesa. Ah, bola limpa. Bola limpa. Ai, não me acredito. Ei, que golo podre, Zé. Como é que isto entrou? Foi mesmo. Nós é que fomos uma xota também. Olha, eu aqui errei. Passei por baixo da bola. Fogo, aquilo parece que foi Matrix. Eu passei mesmo um bocadinho pela bola. Nossa senhora, meu irmão. Isso é burro mesmo. Ui, deixa, deixa, deixa nada que ele vai apanhá-la. Nossa, veio cheio de gasolina esse.
Não me acredito, não pode, ó João. Isso, meu menino. Gostei, gostei. Até vou deixar like. Bem, podes levar, só tens um. Podes levar de um. Errou mesmo. Quase. Oh, mano, estes... Opa, estes, como é que se diz? Saltos. OPs é que complica a situação. Bem jogado, João. Um bi, mas bem jogado, bom golo. Bem, um anos, bora lá. Há bocado éramos nós sempre que estávamos na liderança, por isso não é muito bom. Vai lá, bola. Eu vou à bola. Mas será que a bola vem a mim? Pum! Alto estoiro, estoiro na bola. Patada na boca! Considera a bola no meio. Ui! Ui! Ai! Marcaste. Ui! Nem vi, como é que foi isso? Eu, supostamente, é para fazer um cruzamento. Mas olha, deu bem. Ei, alto golaço. Que Mike Coles, mano, quando quer cruzar, altamente. Vou começar a cruzar mais. Vai, eu vou. Ei, cara, cheio de força, homem. Esta comida é aqueles espinafres do Popeye. Não sei se os espinafres têm algum nome. Não é Popeye, é Weed. Não, Popeye, não conheces Popeye. Eu sei, ele come Popeye. Weed, não é espinafres. Ah, é Weed, não é espinafres? Caga, infância destruída. Eu sempre pensei que fosse espinafres, o Popeye. É o Weed, estás todo cego. É droga aquele. A sério, não pode. No Popeye. Não, ia comer espinafres e ganhar músculos. Eu acho que era isso, não me digas. Oh, ele está a trollar. Estava a ver, Zé. Já ias destruir a minha infância. Aquilo é esteroides, para ele ganhar assim músculos. Eu sempre conheci o Popeye por os seus espinafres milagrosos. Por isso é que são os esteroides, não são os espinafres milagrosos. Não, aí eu vou comer espinafres. Ei, altas bíceps, tríceps, quádriceps. Até eu comia espinafres. É igual deles. Foi bem, foi bem. Aquele golo primeiro, mas nós já recuperamos. Vai, está a tua. Exatamente, bem jogada. Acho que está a tua outra vez. Não? Dei um toque, mas foi só mesmo... Aquele toque de bela. Toque de bola. Bem, tag team. Bem, Jaden ali ao Zezão. Vamos dar o Jaden. Mas pronto, vai, eu vou. Ui. Ah, fuck. Se eu tivesse boost, talvez se tivesse boost isso desse para alguma coisa. Boosty. Oh, João, não apanhas esse. Ai, que fega! Tê-lo a limpar. Ele mesmo tipo. Ele secou do meio e foi ali secar aquele. E eu atrás dele tipo, para assim, por favor. E foi destruído, bem feito. Ah, é? Pronto. Vai meio, está de certeza meio, 100%. Está, será que é o golaço? Não, vai meio outra vez, second chance. Não tenho boost. Não interessa. Uou, Honduri mesmo. Deixa-me voltar atrás. Não. Aquele bustrino. Bem, Paton. Zara show. Aí, aquele toque de cu mesmo. Ui, se meteres meio, tá gol, te garanto. O que é que eu disse? Bem jogado, mano. Bem jogado. 3 vitórias. Aí está, mano. Tínhamos um Alta F4. GG! Aí está a promoção para cima. Desafiador 1. Finally! Desafiador 1 em vídeo. OP. Diz? Também subiste agora ou já estavas? Subi agora. Parabéns, mano. Merecido, caralho. Eu já estava aqui. Eu comecei aqui e desci. Já estou aqui outra vez. É sempre a descer. Bem-vindo de volta, mano. Bem-vindo à Casa dos Segredos. Tudo. Feito. Vá, bora lá. Bom jogo, manos. Aqui 2 gols do Babs. Não, 2 gols meus. Um gol do Babs. 4 chutes ali. E há 4 chutes do Babs. O Babs veio ali a destruir a baliza deles por dentro. Aí está. Tinha que vir este campo. Se este campo vem-nos dar a derrota, é o campo da maldição. Oh, nem entra ninguém, ó João. Cagunfo também, não é? Já estão a ver o nosso matchmaking, o nosso historial. 2 vitórias ali a destruir completamente a baliza dos outros adversários. Eles já estão tipo... Para, por favor. Estamos a jogar contra um gajo da PlayStation 4. O João disse-me que isto aqui, PsyNet, estão a ver? É gajo na PlayStation 4. Ou seja, é fixe eles terem essa cena do PC a jogar contra a PS4. E está, a partida cancelada, não há jogadores suficientes para iniciar a partida. Por isso o senhor vai ter que esperar mais um bocadinho. E agora aposto que já não vai criar este mapa. Bem, podíamos dar a vitória isto. O gajo é que fez Alt F4.
Era fixe, free points mesmo. Nossa, se calhar nem conseguiu entrar. Swag. Vá, bora lá, encontrei um jogador. Mas um jogador de jeito, oh, Rocket League. Isto hoje está muito fácil. Isto hoje eu quase que estou aqui a jogar de olhos fechados. Estou de camisinha e tudo, ó. Aqui, ó. Bonitinho, coisa. O João ali, carequinha. Olha, mostra aí a careca. O que é que tem? Não é essa. Get it? Get it? Oh! Pronto, não. Tá oh. Viemos para o mesmo campo e tinha ali alta gaja na outra equipa. Estou a brincar, é uma foto de uma gaja neta, de certeza. Vai tu, João. Eu vou lá, vou. Vamos para este campinho com cores vivas. Vejo as cores, não, meu irmão, estou morto. Não há boost. Hoje. Hoje, boost. Hoje! Já está. Agora vou embora. Está gol deles. Yep. Por pouco não toquei ali. Não, ao menos. Por pouco, não. Há bocado também começámos a perder, certo? Certo, é? Acho que foi todos os jogos que começámos a perder, ou estou a errar? Vou lá, bola. Nem sei, sim, vai lá, tem calma. Ui, ele vai rematar, mas eu vou estar aqui. Ui, do bom toque. Ah, curti, do bom toque. Deixa. Nossa, mito. Vai-me aí, vai-me aí. Vai lá. Hoje não podias ter ido no meio que fazia eu isso. Não, né? Porque eu tinha boost, Zé. Eu estava mesmo na raça, eu estava a ver ali é que a coisa. A continuar. Desculpa, não. Tem mal. Jajan. Será que vou, mano? Será que não vou? Fico sempre nessa dúvida. Ah, não deu nem marco este gajo. Ui. Ai, Jesus, velho. Estava a ver a nossa vida andar para trás. Epá, estes gajos são bons. Eu disse ao Rocket League para dar uma boa equipa contra nós e quando disse ele não ignorou. Opa! Gundam Style. Open Gundam Style. Ui, está meio. Está meio. Mais não... alto. Aí, não. Não. Ai, Jesus. Lifesaver. Os dois, eu e o João. Pode deixar. Faggot, se aquele gajo não me tivesse tocado, tenho quase certeza que conseguia marcar. Bora lá, temos que recuperar que estamos a mamar na base 1-0. Faggot, mano. Estão a jogar fixe, estão a jogar fixe. Bem? Back. Não. Não. Falhou. Ai! É bem. Bora, Josowski. Não! Phoenix, mano. Cortam tudo. Fez-me lembrar alguém. Ah, pá, anda lá. Mais um golinho, pelo menos. Vais tu? Eu vou, estou aqui à beira já. Vou tentar meter meio. Não deu. Bem jogado. Fogo, como é que o gajo toca-me por baixo? Ah, João, o que é esse riso? Não estou a perceber. Isto está tenso, João. Falta um minuto e tal. Minha Nossa Senhora. Anda lá, João. Temos que atacar ao máximo. É difícil. Pois está, está complicado. Phoenix, eu vou tentar mesmo dar o máximo. Os gajos estão a jogar fixe. Cena é essa. Muito fixe. Bora. Meio? Tem que estar agora. Não! Fuck! Estou-lhe a dar bem, mano. 45 segundos.
Meio. Aí, falhei totalmente. Falhei totalmente mesmo. Vai que eu estou aqui a dar toques num. Caraca, quase. Que toque de merda, não me acredito. Ui, não. Ei. Não tinha boost. Ah! Sonics, mano, tentamos tanto, a sério. Também falei agora aqui um que podia ter marcado na boa, mas pronto. Acontece, mano. Já foi a pressão, já foi muita pressão. Too much pressure. Foi bom jogo, não é mesmo? Jogaram bem eles, pá. Consegui levar aqui a vitória. Começámos bem o vídeo, acabamos mal. É, não acabamos mal, foi um bom jogo. Perdemos, apesar de tudo, foi um bom jogo. Ah, GG. GG, guys. Bom jogo. Faggot. Deu marcar outros. Não. Ah. GG, mano. Já bom, por favor, que não deixas. Ai, Jesus, juro-te, se eu descesse, ficava tão mad, mano. Vamos, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. João, te feito aí, mano. Até a próxima. Mano, fiquem bem. Até logo. Grande abraço e fui!